Pessoal, vocês têm feito muito barulho, mas podem fazer um pouco mais para Kristen? Fantástico! Dito isso, o que devemos esperar desse local? Como qualquer circo... Ah, ok. Desculpa. Parece que já vamos começar. Uma volta, vamos lá, consiga pelo menos mais um lugar. Thank you.
fora do caminho e não ser eliminado.